Fala galerinha do YouTube, beleza? Aqui tá falando é o Wagner, do canal Wagner Tutoriais. E galerinha, estamos hoje para mais um vídeo, galera. E como você viu aí, mano, no título do vídeo, hoje eu vou estar ensinando a vocês aí como colocar lojas brasileiras aí no GTA San Andreas, mano. Então se você gostou das lojas aí que você viu no início do vídeo, mano, já deixe seu like, já se inscreve no canal se não for inscrito. E não se esqueça de ativar o sininho, viu? Você que não é inscrito e você que é inscrito também, se não ativou o sininho, ative o sininho das notificações, mano, que isso me ajuda bastante. E eu peço mesmo é que deixe seu like logo no início do vídeo, mano, pra gente iniciar o tutorial. Então, família, primeiramente aqui você vai baixar aí, vai estar aí na descrição, link das lojas. Você vai baixar, após você baixar, você vai ver aqui no seu explorador de arquivos, que é o Zarchive. Vou voltar aqui certinho, mano. Então, quando você vir aqui, você vai lá onde está o seu download. No meu caso, vai estar em Mega Downloads. E vai estar aqui, loja BR Bivagem Tutoriais. Então, família, essas lojas aí, mano, foi eu que fiz. Deu um trabalhão da porra pra poder fazer. E se você rodar o GTA, o seu mapa do GTA, você vai encontrar algumas lojas BR, mano. É porque essas daí foi as mais fáceis que eu consegui encontrar. Então tem os outdoor BR, que é aquelas placas zona grandona. Então, família, se você for postar esse mod aí, mano, no seu canal, espero que deixe os créditos aí. E se eu encontrar algum vídeo relacionado a essa textura, eu, sem os meus créditos, eu vou tomar minhas devidas providências, beleza? Então, após você ter baixado, você vai vir aqui em lojas BR, você vai clicar nela, vai dar um extrair aqui, vai pedir senha, você vai botar a seguinte senha: B Wagner Tutor. Vai dar um ok, mano. Pronto, vai estar extraindo aqui, mano. É só você esperar e você vai apagar essa pasta que tá zipada. Pode excluir ela, mas se você não quiser excluir, você também não pode, sei lá como é que eu falo. Então vou excluir aqui, vou focar só nesse daqui, mano. Lojas BR B Wagner Tutoriais. Você vai dar um clique nela e vai estar aqui, mano. Presta atenção, você vai selecionar todos esses arquivos aqui, vai ver se vai estar tudo certinho, ó. No meu aqui tem 138 imagens, família. Isso aqui vai demorar um pouquinho mais para colocar no seu GTA, mano, mas vale a pena, mano. É o que eu recomendo, vale a pena mesmo. Então, tá tudo certinho aqui. Agora você vai sair aqui e vai aqui no seu TXD Tool, mano. O link do API vai estar na descrição junto com os créditos. Então você vai clicar aqui nele, vai vir nos três tracinhos Open Cache. Então vai estar assim, mano, tipo explorador de arquivos. Você vai vir aqui em Android Data com.rockstargames.gta.sa Files TXDB GTA 3 e GTA 3.txt, mano. Você vai dar um clique nela, vai estar abrindo aqui, mano. Aí você vai fazer o seguinte aqui, ó. Presta atenção. Pronto, carregou. Você vai vir aqui no mais, vai em From Images, vai em With Alpha e você vai procurar a sua pasta lá onde está o download que você extraiu. Vai estar em Mega Downloads e vai estar aqui Lojas BR.
Você vai dar um clique nela, mano. Vai demorar um pouquinho para carregar, porque é muitas imagens, mas aqui é dois tempos. Carregou. Agora você vai selecionar todas, mano. Então eu vou acelerar o vídeo aqui rapidão enquanto seleciono todas. Pronto, família, já selecionei aqui todos. Agora você vai vir aqui nesse tracinho aqui que eu vou estar indicando aí, mano. Você vai dar um clique nele, mano. Eu não vou clicar, né, porque vai demorar um pouquinho, mas vocês podem clicar. Eu vou mostrar o procedimento aqui, como se eu fosse colocar agora. Você vai vir aqui no pontinho aqui, mano, que tem a seta de OK. Aí vai vir aqui, ó, Overwrite Existing Textures. Você vai botar um yes, mano. Após você botar um yes, vai carregar aí todas as imagens. O meu, família, não vou mentir pra vocês, o meu demorou uma hora pra poder adicionar todas as texturas, mano. E eu rodei o mapa de Los Santos todinho, mano, e de Las Venturas, e não bugou nada no meu GTA. Então tá tudo normal, família. Mas se bugar alguma coisa aí, vocês falam. Então, família, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí no campo dos comentários aí qual o próximo vídeo que vocês querem, mano. E deixem o seu like e se inscreva no canal se não for inscrito. E é nóis, família. Até o próximo vídeo. Falou!